Efetivamente, meus amores, aqui nos bastidores, ela acabou de fazer um super show, um tributo ao maravilhoso, ao rei incrível Fred Mercury, foi isso? Sim, com certeza. O visual não nega, né? Tá fantástico. Morgante, é um prazer ter você aqui, trazendo um trabalho revolucionário, diferente, andrógino, queen, com boa maquiagem, com um figurino bonito, com toda a dedicação. É muito importante ter você aqui. Olha, eu tô muito honrado, é muito feliz, porque Fred Mercury não tinha esse impacto na minha vida como tem hoje, e estar hoje em dia aqui com essas pessoas que vivenciaram Fred vivo, né, ouvir coisas que eu ouvi, me deixam muito feliz e achar que a minha arte, ela é muito significativa. A arte, ela não só me faz feliz egoicamente, mas ela me faz feliz porque ela tem sentido para as pessoas, porque eu posso alegrá-las, eu posso de alguma forma levá-los a um ambiente diferente do que o dia a dia é difícil, e tornar esse astro mais imortal do que ele já é através da arte, drag, é incrível. Eu também acho que se ele tivesse vivo hoje em dia, ele com certeza faria drag. Então esse é o meu ideal de um Fred vivo, através da arte que ela é para sempre. Deixa suas redes sociais pra gente. Meu arroba é eumorgante, com E, T-E. Me sigam, me arrasem. E é isso, estamos juntos sempre. Sempre, festivamente aqui com o rei Fred Mercury. Boa, querida!